Boa noite, jumentinho. Tu vai pra onde essa hora, jumentinho? Tu vai pra onde, jumentinho, essa hora, jumentinho? Venha pra casa, meu jumentinho. Isso não é hora do meu filho sair daqui não, meu jumentinho. Passando aqui essa hora e o jumentinho sem destino a essa hora. É um absurdo um negócio desse. Ô, jumentinho doido, viu? Plena 11 horas da noite e o jumentinho no meio da rua sem destino, desbundado, calado, triste, não quer falar com ninguém. O gadinho puxa assunto e ele faz de conta que não me conhece. Ô, jumentinho, tu fez besteira, jumentinho. Pra que tu foi fazer essa besteira e agora tá arrependido, jumentinho? Eu tô com pena de tu, mas só que não.